Hold up. E aí, galera, tá começando mais um vídeo aqui no canal e dessa vez eu venho trazer pra vocês a história de Mercy de Overwatch. Já tem a história da Diva e da Sombra aqui no canal, fazia tempo que eu não fazia vídeo desse tipo. Então eu decidi trazer pra vocês e eu espero que vocês curtam. Então vamos lá. Mercy, função, suporte. Nome verdadeiro, Angela Ziegler. Idade, 34. Ocupação, médico de campo, socorrista. Base de operações, Urique, Suíça. Afiliação, Overwatch. Um anjo da guarda e seus cuidados, a doutora Angela é uma curandeira sem igual, uma cientista brilhante e uma defensora convicta da paz. Angela, ou Mercy para ser mais precisa, se tornou a chefe de cirurgia em um proeminente hospital suíço. Antes de ser pioneira em avanços no campo da nanobiologia aplicada, que melhorou radicalmente o tratamento de doenças e ferimentos mortais. É uma Mercy que nesse momento de pandemia tava bom, né? Foram essas perícias que atraíram a atenção da Overwatch. Com o falecimento de seu pai devido à guerra, ela se opunha à abordagem militar da organização em manter a paz mundial. Por fim, ela reconheceu que a Overwatch oferecia a ela a oportunidade de salvar vidas em uma escala muito maior. Como chefe das pesquisas médicas da Overwatch, a Angela buscou alavancar seu trabalho de cura na linha de frente em situações de crise. O resultado foi a armadura de resposta rápida, Valkyria, a qual a própria Mercy pilotou em diversas missões da Overwatch. Apesar de suas contribuições para a Overwatch, ela se estranhava constantemente com seus superiores e com os objetivos globais da instituição. Quando a Overwatch se dissipou, ela se dedicou a ajudar aqueles afetados pela guerra. Apesar de passar a maior parte do tempo cuidando dos que tudo perderam nas áreas em crise ao redor do mundo, pode-se contar com a doutora para usar a sua armadura de Valkyria sempre que os inocentes estiverem em perigo. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu joinha, não esquece de compartilhar com seus amigos e se inscrever no canal. Todas as minhas redes sociais vão estar aparecendo aqui do lado. Não esquece de ativar o sininho para receber os vídeos assim que eles forem postados. E um beijo, e fica até o próximo vídeo.